Olá galera, como é que vocês estão? Estou aqui mais uma vez. Para quem conhece, para quem lembra de mim, sou o professor Matheus e mais uma vez venho a trabalhar com um tema que eu acho muito pertinente. É um tema curto, mas vai ajudar muito você a compreender a história americana, um ano onde se vive muito conflito, muito problema de discriminação racial. Nós vamos trabalhar com uma temática que eu acho extremamente útil e importante. Que temática é essa, galera? Vamos trabalhar hoje com moçada. Com o um tema que é a Constituição dos Estados Unidos, aquela que na verdade foi criada em 1787, e aqui você sabe que todo professor de história tem um carinho todo especial para os Estados Unidos. Aqui eu vou admitir o meu recalque. Por quê? Porque, galera, você quando está vendo essa data aí, 1787, galera, essa é a primeira e única Constituição da história dos caras. Então, isso tem que se dar uma moral, tem que de certa forma reconhecer. O poder que eles têm. Perfeito, galera. Então, para a gente poder entender, eu tenho aqui né, o preâmbulo da Constituição. E para quem nos conhece, para quem está nos acompanhando, é mais um projetinho do grupo Escola Online, aonde eu faço parte. Se tiver a oportunidade, vá lá no canal, se inscreve, dá um like, porque ajuda demais a galera. Show de bola, galera! O que, que a gente vai falar? Para eu entender a Constituição Norte-Americana, para vocês poderem entender o meu recalque, a gente vai fazer um pouquinho, vai voltar para a gente entender os antecedentes, né? Por quê? Porque a galera, quem vem acompanhando as nossas aulas, vai entender que para eu ter a Constituição, que na verdade é o documento maior, chamado de Carta Magna, eu vou entender o protocolo, porque no primeiro momento nós vamos lembrar da formação das 13 colônias, né? Nós temos aqui para você não perder a oportunidade Estou usando aqui a nossa canetinha para a gente lembrar que quando eu falo de formação das 13 colônias, me refiro às colônias do norte, usadas como modelo de povoamento, às colônias do centro e às colônias do sul. Então, você vai lembrar que num primeiro momento ocorreu a formação das 13 colônias, se você lembrar, vai facilitar o seu, a sua compreensão. Nós também vamos entender o que, galera? A ideia da independência dos Estados Unidos uma série de fatores que to, todo mundo vai lembrar na nossa última aula quando nós falamos da influência do iluminismo, da cobrança que a Inglaterra faz sobre as colônias em função dos gastos ocorridos durante a Guerra dos Sete Anos lembra aí lei do selo lei do chá lei do açúcar os atos Taunsheng as leis intoleráveis então tudo isso foi motivando que as colônias se juntassem começasse o conflito e no final de anos de batalha o americano te conta que foi em 1776, mas nós sabemos que essa independência só vai ser de fato consolidada em 1783, quando os americanos, mesmo que não gostem de contar, tiveram a ajuda de quem? De povos de fora, como principalmente franceses e espanhóis, e acabaram por culminar a independência, que vai ser ratificada no ano de 1783, quando foi assinado o conhecido Tratado de Paris. Quando eu tenho então, lembra? A primeira colônia da América a conseguir a emancipação de uma metrópole europeia. Então vejam, entendi a formação das 13 colônias, entendi o processo da independência dos Estados Unidos, e agora a gente está chegando no que, galera? Não basta só ter e ser independente. É necessário que eu tenha também as minhas próprias leis. Porque enquanto colônia eu sou regido, eu sou governado pelas leis da minha metrópole. Mas agora já que eu sou uma nação livre, eu vou ter as minhas próprias leis. Para isso, galera, vai acontecer a famosa Convenção Constitucional da Filadélfia. Mais uma vez a Filadélfia vai receber os chamados pais fundadores que vão discutir agora as leis que vão reger essa primeira nação livre da América, tá? Você tem uma cena que é emblemática nós temos aqui o que a reunião desses representantes, né, inclusive é um fato curioso, que na assinatura da Constituição americana, dessa primeira Constituição e claro, única, o Benjamin Franklin com 81 anos, ele na verdade vai pedir para que prisioneiros o carreguem até a Filadélfia para que ele possa assinar. Ele já muito doente, chorando, ele vai assinar essa que seria um símbolo da história constitucional do planeta. Só que para eu entender a convenção constitucional, para eu entender a formação da Constituição americana, você vai lembrar que o que, galera? Dali surgiram dois grupos políticos. E essa Constituição, ela vai se dar de um embate por duas facções políticas, os chamados federalistas e os republicanos, também conhecido por antifederalistas. Beleza? Então lembra do passo a passo. Primeiro eu entendo as 13 colônias depois entenda a independência para entender a necessidade de criar um conjunto de leis para toda essa nova nação que está surgindo. Show de bola? Então, continuando aqui, a gente vai entender um pouquinho da diferença do que são os chamados federalistas e os chamados republicanos ou antifederalistas. Galera, os federalistas foi um grupo que vai surgir nos Estados Unidos, que tem como principal liderança, galera, as figuras de Alexander Hamilton. John Adams. Nós temos aqui Alexander Hamilton. E esses caras, na verdade, tinham um modelo que foi até muito contestado. E por mais que se fale do Alexander Hamilton e John Adams, os grandes criadores do ideal federalista, o grande nome federalista óbvio que acaba por ser mais tarde o primeiro presidente americano é o nosso querido George Washington. General que participou das batalhas contra as tropas inglesas, ele que viria a ser o primeiro presidente dos Estados Unidos. Daqui a pouco vou falar um pouco mais sobre ele. Mas o que queriam os federalistas? Qual era a proposta? Reza a lenda que Alexander Hamilton defendia como projeto dessa nova carta magna, dessa nova Constituição. Vejam vocês, o projeto de uma centralização política, ou seja, eu ter um Estado federal forte. Muita gente diz que a ideia inicial é que você copiasse o modelo inglês, ele até falava da possibilidade de se implantar nos Estados Unidos a ideia de uma monarquia, tá? Só que o é um modelo europeu que muita gente questionava, você fala: "Poxa, você se liberta de uma metrópole, você de certa forma se desvincula de um modelo metropolitano de certa forma monárquico", para querer introduzir aqui a mesma ideia, inclusive o George Washington vai até repudiar essa ideia. E ele, galera, né, os federalistas defendiam uma economia de mercado, muito mais industrial, com menos o que? Com menos incentivo, incentivo agrícola. Tá? A ideia de você a, a, a apoiar os grandes proprietários. Tá? Só que, por sua vez, os federalistas tinham aquela visão mais conservadora. Diferente, galera, do que pensavam, vejam vocês, os republicanos, também chamados de antifederalistas. Os republicanos têm como principal líder, galera, ou líderes, a figura de, de Thomas Jefferson. Né, o grande nome da Declaração da Independência, e James Madison. Então você vai ter um embate ideológico entre Alexander Hamilton, um convicto de uma possível ideia de monarquia, de um governo central forte, e Thomas Jefferson, que acaba sendo um grande defen defensor de um modelo de república, ou seja, a participação de todos. Né? A ideia do Thomas Jefferson consiste em não fortalecer o poder na mão de uma figura central, e sim ampliar o poder de quem, galera? Dos estados dar uma maior autonomia aos estados, apoiando os chamados pequenos produtores, os chamados farmers, que de certa forma teriam como ideia da democracia o seu grande projeto. Então há dessa discussão, galera, há dessa dessa divisão o, as ideias que vão permear a Constituição norte-americana. Show de bola. Então vejam enquanto um defende aquele modelo republicano tradicional, pautado em princípios o que democráticos o outro fala que não, o ideal era manter aquela linha conservadora. E dessa discussão sobre o que seria a Constituição Americana, nós tivemos, vejam vocês, né, a assinatura dela, que acaba sendo né, discutida em 1787 e só vai ser posta em prática em 1788. Diga que, para que você tenha de fato oficialização, né, galera, 11 dos três estados, vão estar, na verdade, aceitando. Só vão negar, no primeiro momento, o estado de Rhode Island e a Carolina do Norte, que depois vão acabar ratificando essa Constituição. Mas repara uma curiosidade, galera, que quando você pega, né, inclusive no início da minha aula eu coloco lá o preâmbulo, vejam vocês, eu tenho aqui, ó, nós, o povo dos Estados Unidos, a fim de formar a união mais perfeita, estabelecer a justiça, garantir a tranquilidade interna, Promover a defesa comum, o bem-estar geral e assegurar os benefícios da liberdade para nós e para os nossos descendentes, promulgamos e estabelecemos a Constituição para os Estados Unidos da América. Veja um detalhe que chama-se atenção aqui. povo. Repara que a Constituição deixa claro que o povo está acima da vontade do governo, da vontade de Deus, eu estabeleço a vontade popular. Tá, então eu tenho aqui, galera. Vejam vocês, o nascimento daquela que atualmente é a segunda Constituição em mais tempo que está vigorando. Só pede para a construção de São de Marino que foi promulgada em 1600. Tá, mas a Constituição norte-americana é louvável por ela estar trazendo para gente, galera, características que são marcantes do mundo todo. Então, repara a preocupação e ideias de democracia. Só que é uma democracia que a gente pode até discutir, mas o fato é que eu estou botando em prática a primeira Constituição da história americana e mais uma vez repito, a única. Quais são as características dessa construção? Fato, galera, é que essa Constituição é uma Constituição que ela vai ser promulgada. Todo mundo aqui entende que construção promulgada é aquela que é aprovada pela maioria, tá? Diferente do que a gente conhece quando uma Constituição ela é Outorgada, quer dizer que ela é imposta, tá? E que dois anos mais tarde ela foi ratificada por todos todas as 13 colônias, que eram 13 colônias, que agora são estados independentes. Então, no primeiro momento, como eu falei, 11 dos 13 vão garantir, e depois, mais tarde, os outros dois, os 13 somados, vão se juntar e ratificar essa que seria a Constituição, a Carta Magna dos Estados Unidos. Beleza? Uma outra coisinha básica. É uma construção que segue, como a gente está vendo aqui, princípios iluministas, né? Vejam vocês como foi falado lá no iniciozinho. Você tem princípios como a ideia de liberdade, né? isso é bom a gente poder ficar atento, né? Você tem princípios como garantia da justiça. Então, tudo isso faz parte. Show de bola, galera! É uma construção considerada a menor construção do mundo. Que ela possui sete artigos e apenas 27 emendas. Se nós pegarmos o caso brasileiro, dá até uma ponta de inveja. Porque nós temos a Constituição de 1824, 1891, 1934, 1937, 1946, 1967, uma revisão feita em 69 e a atual Constituição, que é de 88. Então repara que nós já tivemos 8. Né? E a nossa Constituição atual já passa de 100, quase 100 emendas constitucionais. E os americanos que têm uma Constituição de longa data respeitam e mantêm apenas o quê? As suas 27 emendas. Nessa Constituição, você trabalha com uma ideia que eu acho bacana, estabelece o princípio de uma república, um sistema da participação de todos. Vamos ver que é um todo relativo. Federativo, o que é isso? Eu vou fazer uma federação onde eu vou respeitar a autonomia dos estados com o um sistema presidencialista. De quatro em quatro anos, os americanos votam no seu presidente. Tanto é que nós temos aqui o primeiro presidente eleito, George Washington, e nós temos o último presidente, que é o Donald Trump. Então vejam que do George Washington até o Donald Trump, eu nunca tive outro modelo que não fosse o presidencialismo. Show de bola? Se você lá estivesse, você seria obrigado a saber todos os presidentes. Nós aqui não precisamos, fica tranquilo. Tá, tá difícil saber quem é o nosso? Dirá o deles, mas deixa abaixo. Tá? Como essa Constituição deixa claro? Eu tenho um sistema presidencialista, lembro Da ideia proposta pelo quê? pelos federalistas, de um chefe de Estado forte, ao mesmo tempo que eu respeito a proposta republicana dos antifederalistas que defendia a autonomia dos Estados. Para você entender a autonomia dos Estados, faça essa pergunta: qual é a maioridade penal dos Estados Unidos? Existe pena de morte nos Estados Unidos? Existe prisão perpétua? Você fala depende, porque cada estado pode decidir em função dessa ideia de autonomia dos estados. Perfeito? Agora, mesmo com essa autonomia, os estados devem respeitar os direitos individuais dos cidadãos. Bom, isso é muito discutido, daqui a pouco eu falo um pouco mais. Mas querendo ou não, os estados têm autonomia. Se a Constituição não prevê, ela não regra, ela não cria o que mecanismo de controle. Cada estado decide o que é melhor na sua constituição estadual, lembrando que é uma constituição que, como a gente viu, segue o princípio da tripartição de poderes e aí nós podemos lembrar, claro, do nosso querido que é, galera Barão de Montesquieu, né, que vem propor para a gente o princípio, né, do, do equilíbrio dos três poderes. Tudo bem que ele letrinha não ficou muito boa, mas dá para você entender. Você tem, desde a constituição, galera, a unificação do sistema monetário com a consolidação daquela que seria um dos grandes símbolos da economia americana, que é a criação do dólar, perfeito? Nós temos a ideia do sistema bicameral de representação, muito parecido com o Brasil. O que, que é isso, galera? Nós temos, na verdade, a Câmara de Deputados, que eles chamam de Congresso de Deputados, show de bola, e eles também têm o seu sistema de senadores, tá? Então, o Brasil, na verdade, se inspira um pouco nessa ideia. Tá? inclusive a nossa primeira constituição republicana a de 1791 ela é muito inspirada no modelo norte-americano show de bola você também tem o que a criação da suprema corte como no Brasil nós temos o que galera o que nós chamamos de supremo Tribunal Federal com 11 ministros que tem gente aí desculpa franqueza com uma ideia imbecil de querer fechar fim da estadura do STF não é por aí, a Suprema Corte Norte-Americana, ela tem o que, galera, no seu corpo a presença de nove membros, tá? Nobre, nove juízes escolhidos em caráter vitalício. Perfeito, então. O STF brasileiro, ele tem como correspondência a Suprema Corte Norte-Americana. Show? Então isso, na verdade, é garantido pela, pela Constituição. Há uma curiosidade que é o seguinte, moçada: essa Constituição quando foi criada ou seja, votada pela maioria em 1787, ela vai ser ratificada em 91, quando será feito ela um acréscimo do que eles chamam do Bill of Rights. Quem se lembra do modelo inglês, tragam para o modelo americano, quando você implementa ali o que eles chamam da Carta dos Direitos. tá? O que isso permite, galera? Através desse Bill of Rights, você garante aos cidadãos algumas liberdades, como a liberdade de expressão, inclusive, a censura, ela não pode ser o quê? Ela não pode ser evocada, tanto é que há pouco tempo o Trump que vinha falando sobre a possibilidade de censurar jornais, se eu não me engano, eu acho que era o Washington Post, isso não pode, porque a Constituição deixa claro a ideia da liberdade de expressão, tá? você tem a liberdade de culto, você também tem o direito de se manter calado diante de uma, uma abordagem policial, inclusive, você tem a ideia de você o quê? Colocar o que eles chamam das emendas, como eu falei, nós temos sete artigos e 27 emendas, né? Quase todo americano que se preza sabe quais são seus artigos básicos. Agora, é uma Constituição que, de certa forma, marca uma ideia de democracia, mas cuidado com essa noção de democracia, porque algumas curiosidades. Por exemplo, essa Constituição que se fala tanto em ideias iluministas, ela mantém a escravidão. Vejam, galera, a Constituição norte-americana, ela é escrita, ela é proposta no século XVIII, só que a abolição da escravatura nos Estados Unidos só se dá no século XIX. Muito parecido com o caso brasileiro. Ficamos independentes, mas a escravidão continua, tá? Bom, você tem a manutenção da escravidão, outra coisa. A mulher também não tinha direitos. Com essa Constituição que se inaugurava, é, para você ter noção, a mulher só vai ter direito à participação política a partir do que, galera? A partir do século XX. Mais especificamente em 1920, tá? E uma curiosidade: é uma construção que, se você olhar lá fundo, ela vai beneficiar muito o que a gente chama do WASP, é o americano padrão. O que, que é isso? O WASP, o WASP aqui vem do white, que é o cara que seja branco, tá? O cara que seja o que? Anglo-saxão, ou seja, que ele seja descendente básico de europeu, tá? E que ele seja. Protestante, tá? Então é uma Constituição que, de certa forma, garante regalia para um grupo, exclui uma outra grande maioria. Show de bola? Agora, quando a gente fala de permitir algumas emendas, né? Porque aqui a gente ouve falar todo momento: ah, a PEC dos militares, o que, que é isso? Né? É o projeto de emenda constitucional? A PEC das domésticas? Né? Lá eles são um pouco mais sérios. Não é tão fácil mexer na Constituição. E aí eu falo de algumas emendas que são emblemáticas. Por exemplo, galera, ah, antes de eu falar sobre essas emendas, tá, eu queria colocar o seguinte, que algumas coisas não são lá bem como a gente imagina. Mas vai ficar tranquilo quando eu falar aqui agora. Olha só, algumas importantes emendas. Primeira coisinha, tá, uma que de certa forma é emblemática. A segunda emenda constitucional, que ela foi, na verdade, posta em prática em 1791, que garante que todo americano tenha direito a posse e aporte de arma. Isso, galera, como é uma emenda constitucional, ela vale em todo o território americano. Vejam que lá nem todo o território tem pena de morte, nem todo tem prisão perpétua, mas em todo o território você pode ter, todo cidadão americano com que, com alguns pré-requisitos é, comprovados, pode ter o posse a porte de arma. Perfeito? Uma outra emenda que é emblemática, tá? Em 1865, isso que eu falei, a Constituição ela é promulgada em 1787. E a abolição só vai ser de certa forma é... garantida, você só acaba com a escravidão no século XIX, em 1865, né? No final da Guerra da Secessão, cujo um dos motivos é a questão da manutenção ou não da escravidão. Agora, você abole a escravidão, mas você mantém algumas segregações. Inclusive, por exemplo, galera, no mesmo ano que foi abolida a escravidão, você tem a 15ª Emenda, que ela vai proibir a discriminação de raça. Bom, é muito bonito, né? Se a gente não visse mais como a gente está vendo, Please. será que essa emenda de certa forma ela é cumprida? Bom, fica a dúvida, ok? O fato é que, por exemplo, você teve tá, a 18 emenda, essa já no século 20, popularmente conhecida como Lei Seca é aquela lei que vai proibir a venda de bebidas alcoólicas. E aí uma curiosidade, essa será a única emenda, galera, que ela foi revogada, tá? Então a lei seca foi a única emenda constitucional que foi revogada, as outras continuam em vigor, OK? Então de certa forma é para lembrar que durante o que, aquele pós-guerra, os Estados Unidos entraram numa ideia de moralização, muita gente vai lembrar do Al Capone, mas é um assunto que a gente fala mais adiante, tá? Uma outra emendazinha, como a gente falou, a 19ª emenda constitucional americana, que ela foi posta em prática em 1920, que ela garantiu o direito ao voto feminino, ao voto que da mulher que já vinha brigando por isso há um tempo, ok? Mas você está se perguntando, mas espera aí, e o negro, né? Por mais que não que houvesse a ideia da abolição da escravidão e a proibição da discriminação, nós sabemos que a segregação é muito presente, tá? Inclusive o seguinte, galera, é... só em 1965, né? Que de certa forma o seguinte Vai ser posta em prática além do direito dos direitos de voto. Quando então você começa o quê? a combater o fim das práticas eleitorais discriminatórias. Porque você sabe, para quem já viu filmes como, por exemplo, Histórias Cruzadas, né? para quem já viu filmes como, por exemplo, Doze Anos de Escravidão, entre outros, né? mostram muito essa realidade de como as coisas não eram tão fáceis de acontecer. E galera, vejam vocês que o fim dessas práticas discriminatórias. Tá muito ligado, galera? A campanha dos direitos civis. Perfeito? É uma campanha que você sempre buscou a igualdade de brancos e negros, cujos personagens emblemáticos eu tenho aqui, a figura de Martin Luther King, um grande pacifista, e também o que? Rosa Parks, aquela clássica mulher que fica famosa por ter sido expulsa de um ônibus que tinha lugares para brancos e negros. Então é uma Constituição que realmente traz ideias, mas não é tão o quê? Tão funcional como a gente imagina. Mas querendo ou não, o americano respeita. Só que a gente tem que tomar cuidado, porque a América Americana que a gente vê, ela pode ser essa meio que This is America.

You slipping now, look what I'm whipping up This is America. Don't got you slipping up Look how I'm living now. Police be tripping up Yeah, this is America. Guns in my area. I got the strap. I gotta carry him Yeah, yeah, I'ma go into this. Yeah, yeah, this is Gorilla Yeah, yeah, I'ma go get the bag. Yeah, yeah, or I'ma get the bag. Yeah, yeah, I'm so cold. LIFE yeah. Look how I'm geekin' up. I'm so pretty. I'm on Gucci. I'm so pretty. I'm on get it. Watch me move. This is selling. That's the tool. On my Kodak. Black. Ooh, know that. Ooh, get it. Get it. Get it. Ooh, work it. on Hundred bands, hundred bands, hundred bands. Contraband, contraband, contraband. I got the plug on with Haka. They're gonna find you that a clown America. I just checked my follow and listen. You gonna tell me you motherfuckers owe me. I <laughs> Bom, feito isso, galera. Mais uma vez eu agradeço, não percam a oportunidade aí, tá, de conhecer o nosso trabalho. Você tem aí na verdade a escola online onde você encontra várias disciplinas, entre elas a história online. Você vai lá e encontra as aulas. Você vai encontrar a lista os exercícios nas nossas redes sociais. Aproveitem, curtam e se precisar, estamos à disposição. Beijo no coração de vocês. Até a próxima. Fiquem com Deus. Presentemente eu posso me considerar um sujeito de sorte, porque apesar de muito moço, me sinto são e salve forte. E tenho comigo pensado, Deus é brasileiro e anda do meu lado e assim já não posso sofrer no ano passado. Tenho sangrado demais, tenho chorado pra cachorro. tenho passado eu morri, mas esse ano eu não morro. Tenho sangrado demais, tenho chorado pra